isso eu aprendi com o vento. Olá, boa noite. Está começando mais um Noites Curitibanas. Para você que ainda não assistiu os últimos episódios, eu estou acompanhando o Fantasma Civil, alguns poetas aí que participaram dessa coletânea organizada aí pelo Ricardo Corona para a Bienal de Curitiba. Isso mesmo. E eu estou aqui numa casa muito especial, de uma pessoa linda, iluminada, Estrela Leni. Tudo bem, linda? Tudo. Tudo que é leve, o vento leva. Eu quero aprender. Eu não sei nem por onde começar com a Estrela, porque é tanta coisa que você faz, né? Quando foi que você começou? Porque você nasceu no meio das palavras, né? É. No meio das letras, dos livros. É. Quando foi que você se interessou? Então, eu não sei quando que eu comecei a me interessar, porque eu lembro muito pequenininha já. Muito pequenininha, eu tô falando assim, com 5 anos, eu já tinha que fazer acordos com o meu pai, com a minha mãe, sobre os livros da casa. Porque a minha tendência era querer pegar todos e fazer como eles faziam, que era autografar. Então, eu rabiscava e escrevia, queria escrever meu nome, ou fazer um desenho na capa de todos os livros. Então, os mais... O que eles gostavam mais, eles falavam, não, olha, Estrela, todo esse resto da biblioteca pode mexer aqui, não. Então, essa relação que eu tinha com o objeto livro, eu lembro isso de muito pequenininha, de querer folhear, de querer saber, de ver figura de livros que não eram para criança, isso muito cedo. E aí, eu acho que aconteceu também, pelo fato de eu ser raspa do tacho, aquela coisa assim de acabar tendo que ir com eles para... para os eventos, para as palestras, e isso acho que de alguma forma acabou despertando mais ainda o meu interesse, porque o que eu pincelava dos debates de poesia, que eram sempre muito acalorados, né? Imagina Paulo Leminski e o Ali Salomão discutindo poesia. Era uma loucura. Eu achei engraçado você falar, eu raspa do tacho, eu não escutei mais nada do que você falou depois disso. Quero aprender um jeito de reinventar. Meu irmão eu não cheguei a conhecer, né? Ele faleceu antes de eu nascer. Você tem uma irmã? E a minha irmã tem 10 anos mais que eu. Então, assim, eu era praticamente a bonequinha dela, né? A bonequinha real, assim. E, então, já acontecia, assim, dela adolescente acompanhar os meus pais, porque estava interessada, porque, por exemplo, às vezes era um show, né? Ela ia junto, então eu acabava indo na leva, assim, com eles. E também não tinha nem vô nem vó, eu sou super órfã de vô e vó. Então não tinha esse respaldo de com quem deixar. Uhum. Então ou eu ficava com a minha irmã ou ia junto com eles. O destino é desafio para quem se espanta. O destino no ventre se agiganta. É desatino, é um menino, é como manha de criança. Eu acho que eu tenho consciência do quanto aquilo era diferente agora, sabe? Porque eu achava normal uma pessoa chamar Estrela, o que eu achava estranho era que tinha uma coisa no céu com o meu nome. Achava super normal ter pais, poetas, compositores, ter a casa cheia de músicos, que os meus pais me ensinassem a grafitar no muro e que a minha irmã fizesse um moicano para eu ir pra escola. Eu achava que isso era normal. E isso era até meio... eu sofri um pouco no colégio porque eu via que às vezes isso não era bem aceito e eu não entendia o porquê, né, dessa estranheza, assim. Eu acho que eu fui criando, fazendo o trabalho de entender que isso não era o normal, né, o mais comum depois, assim. Tanto que eu tava, assim, acho que a primeira vez que eu percebi isso foi, acho que num dia dos pais, na pré-escola ainda, que a gente tinha que recortar, fazer um cartão pro pai e recortar alguma figura que fosse parecido. E eu achei uma foto do meu pai na revista Veja. Levei. E quem vai nos ensinar a lidar com a sina do mundo? No máximo acontecia de eu dizer para as pessoas, meus pais são poetas, e as pessoas acharem aquilo muito estranho. Mas as pessoas não sabiam quem era Paulo Leminski. Então é muito maluco, acho que esse é um motivo também que cada vez que me perguntam como é ser filha do Paulo Leminski, por mais que já faça 24 anos que ele faleceu, essa pergunta continua se transformando, né? A minha resposta acaba sendo diferente porque a relação que as pessoas têm com a obra dele continua se transformando. Então, quando eu era bem pequenininha, assim, ele estava em casa, ele estava lá naquele período do artista que ainda está reclamando da crítica que saiu no jornal pro Agora Que São Elas, sabe? Do cara que ainda tem um monte de dúvidas, que um dia ele está super bem, no outro dia, sabe, que eu sentia que ele não estava legal, às vezes, com alguma crítica, algum debate, alguma dúvida que ele estava, e aí ele vinha
pra mim, pra pedir algum cafuné e alguma coisa assim. Como que era? Como era? Então, ele era é muito engraçado, assim, meu pai era uma figura muito, muito divertido, né? Isso era uma característica que todo mundo comenta dele, que ele era uma usina criativa e deixava todo mundo muito estimulado. E ser criança perto de um cara assim era muito maluco, porque eu tive também que entender que tinha um momento muito sério em casa, que era a hora que eles já estavam na máquina de escrever, que aquele era um momento sagrado, que a gente não podia nem falar com eles, podia cair um mundo que a gente tinha que esperar eles terminarem a ideia. E a frase era essa: espera que eu tô terminando, eu tô no meio de uma ideia. Eu comecei também, displicentemente, a cometer poemas desde criança. E participei de concursos de haikai. E aí ganhei, e aí fui crescendo, e aquilo, na verdade, em vez de servir como estímulo, meio que me apavorou. Eu me assustei pelo fato de repente, as pessoas estarem... Ah, que legal, ela tem o dom pra coisa, etc, etc. E aquilo, pra mim, virou um peso muito grande, porque aí o meu pai já estava se transformando no ícone que ele... Né, assim, bem no princípio do que ele estava se transformando. A minha mãe também já com um reconhecimento incrível. Então aquilo veio junto com uma carga, porque as pessoas perguntavam: que legal você escreve, mas como é o peso? A pergunta já vinha, né? Como é o peso de... E aí aquilo, eu fui entendendo que aquilo era um peso, sabe? Então teve um momento na adolescência, como meu pai até acompanhando todas as coisas, até vendo vídeos dele e lendo os livros, ele tem um vídeo que ele fala que aos 17 anos todo mundo é adolescente. É, daí ele fala assim: poeta mesmo, eu quero ver se é poeta aos 30, aos 40, 40, 50, 60. E aí eu vi, gente, eu sou poeta aos 17 anos. Então, será que eu sou poeta porque todo mundo é poeta? E comecei a engavetar tudo que eu fazia, assim. Engavetei, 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 engavetei. Mas continuei interessada, lendo pra caramba. É, todos os amigos da minha mãe que iam lançando livros, eu fui devorando. Então, eu acabava devorando... Parei um pouco de ler eles e comecei a ler pessoas que eram influenciadas por eles e pessoas que influenciaram eles. E comecei a ir atrás de Ezra Pound, de Cummings, de coisas que eu sabia que para eles tinham sido muito bacana, assim. E aí eu acho que aí fiquei assim um tempo ainda resguardado, até que um outro Ricardo genial, só que um gaúcho, Ricardo Silvestrin, tava lançando uma editora voltada só para poesia. E ele falou: eu quero lançar. E era uma coleção que tinha Alice Ruiz, Glauco Matoso, Frank Jorge. Era bem eclético e muito legal. Eu falei: meu, você tá louco. Por que você vai me... Né? Eu tinha 21 anos. Eu falei: por que você vai me publicar? Ele: não, porque a tua poesia é diferente. Ao mesmo tempo lembra do teu pai, da tua mãe. Eu falei: ah, não fala isso, senão eu vou parar de escrever de novo. Ele falou assim: peraí, você... Ser filha deles é teu privilégio. Agora, ser influenciada por eles, pera lá, é você e a tua geração toda. A mulher. E tem esse momento que você vai pra máquina e fala: não me interrompa até o fim aqui. Ou como é que você cria? Você cria no meio do caos? Pois é, eu acho que eu tenho uma característica, não vou falar que é um defeito. Mas que eu acho que essa coisa, talvez, de ficar muito intensa nas coisas, assim. Então, eu acho que eu sou uma pessoa de muitos extremos. Então, eu tenho momentos que eu adoro que essa casa esteja cheia, não me importa das pessoas entrarem nos lugares, na cozinha. E adoro esses momentos, preciso desses momentos. Mas eu tenho momentos também de muita solidão, assim. De gostar de momentos que eu não tô com ninguém por perto. E esses momentos são os momentos que eu mais produzo, assim. A hora que eu consigo... Baixar a poeira são as horas que eu consigo produzir, principalmente poesia. É engraçado, quando eu tô no coletivo, música é uma coisa muito mais fácil, letras de música é uma coisa que vem. Mas principalmente quando eu vou conceber um trabalho, por exemplo, meu livro de poesia, O Poesia Não, que esse sim eu saio divulgando, a torta direito, ele foi feito num momento como esse, mas até um pouco diferente, porque foi o momento que eu estava amamentando meu filho. E o pediatra tinha dito que, como ele tinha tido dificuldade no começo, que era um momento que eu tinha que não ter nada por perto, que ninguém podia falar comigo, etc. E como eu sou uma pessoa muito amil, no começo eu ficava meio desesperada de ter aquele momento que eu não podia me mexer.
Mas logo em seguida eu comecei a perceber que naquele momento eu tinha os maiores insights. Então foi muito maluco, porque na amamentação toda do Leon, quando ele terminava de mamar, eu colocava ele no berço e corria para o computador para escrever ou para a máquina fotográfica para bater uma foto, porque aquilo ia ter uma relação com um dos poemas que tem no livro, que o livro é todo imagético, né? Você tem o livro aí? Tenho. Que é esse aqui. Então, ele tem várias brincadeiras e coisas com imagens. Eu tinha, pesquisava na internet, montava as imagens. Tinha coisas com colagem, então eu ficava montando isso. Muito também refletindo sobre a própria poesia, assim. Acho que, de certa forma, para mim, nesse sentido, está tudo muito imerso, assim. Tudo... eu não consigo dissociar muito. Não tem muito eu lírico nesse livro. Então, tudo que eu vivo, eu acabo transformando nas coisas que vão acontecendo poeticamente também. Vou ler um poema para o meu pai, então. Talvez para o meu pai. Meu pai, português porreta, desbravou 7 mares só pelo tesão da viagem na sua nau catataurineta. Meu pai, negão, com saudades nem sabia do que, comeu terra até conseguir a liberdade real da escravidão. Meu pai, pajé, chefe índio, foi contra imposições e exílios, decidiu não ter mais filhos e decretou o fim da própria tribo. Meu pai, samurai que era, depois de se esbaldar de sashimi, ao próprio exército declarou guerra e diante de todos cometeu harakiri. Meu pai, revolucionário, correu de contra a milícia armada, cantando a Quarta Internacional e pensando no 18 Brumário. Meu pai, grego, encontrou Sócrates, lhe ofereceu da cicuta mais uma dose e propôs um brinde à vida e suas metamorfoses. Meu pai, enfim, era brasileiro e, enfrentando a vida rala com goles de cachaça, disse sem pestanejar: atirem o poeta ao mar. Ai. A gente vai pro intervalinho, daqui a pouco tem mais. Vou dar um tempo de tudo.